Cara, não acredito nisso, mano. Agora eu me chamo lixo. Tô jogando de lixo. Não, sacanagem, mano. O que eu falei? Agora levanta ele aqui, ó. Dá aquela chapada pra cima. É aqui onde finaliza ele. Tá louco, velho. Fala, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o Franz, galera. Estamos aqui para mais uma coça online, né? Aqui no Jump Force, né? Mas antes de começar essa coça, eu queria aproveitar para agradecer a galera que tá seguindo nós lá na Streamcraft, tá? Muito obrigado pela força, galera. Vocês são top demais. Batemos 200 seguidores lá, se não me engano, estamos com 200 e. 211, 212. Quem quiser dar aquela seguida lá para dar aquela força para nós, link na descrição, demorou? E galera, a coça vai ser. Vamos entrar aqui, eu vou mostrar para vocês quem será a coça. Ah, fazer um suspensinho. Fazer um suspensinho de leves aqui. Então, galera, é o seguinte: no vídeo do Midori que eu fiz esses dias para trás, né? O mais pedido, sabe quem foi? Kurosaki Ichikoda. Beleza, só alegria. Eu achei que o Randy ia ganhar, mano. Tipo assim, eu tava olhando lá nos comentários, aí com a galera pedindo Randy, acho que deu três ou quatro pessoas pedindo Randy. Eu falei, nossa, vai ser o Randy, né? Quando veio o Ichigo começou a embalar na frente, deu cinco pessoas, mano. Temos aqui o senhor Hagani. Opa, valeu Hagani pela força, pelo pedido. O senhor Batman, o Gui Games, o André Rodrigues e o João Pedro Bastos. Valeu, galera, tamo junto. E até que eu vou escolhendo o time do Ichigo aqui, né? Aleatório. Vai soltando a costa pra nós, onde que o time é tão. Ixão! Vamos lá, Ichigo. Cara, se eu perder de Ichigo, mano, eu mudo meu nome pra lixo, tá ligado? Só falo isso pra vocês, porque, pelo amor de Deus, pra perder de Ichigo, cara, tem que ser bom, mano. Nossa, esse Kakashi fundindo com. Mano, que cara? O Benny, mano. O Benny do Batman, igualzinho, velho. Aquele negocinho que usa na boca ali, só que eu não sei, eu tô ligado. Tô ligado, né? Muito parecido, mas tudo. Oh, calma aí. Opa! Cara, eu não vou perder de Ichigo, velho. Só fala isso pra você. Ah, só faltava essa. Ai, velho, doeu, hein? Ah, tá espertinho então, né? Vem. Vem quente, velho. Vem, esse não te arrebenta, você. Ah, larga a mão da porcaria. Boa! Aê! Não muda. Nossa, velho, pera aí. Calma. Ele segurou essa porcaria. Nossa, eu não vou perder de Ichigo, mano. Eu não quero mudar meu nome pra lixo. Boa, mentiroso, velho. Eu não vou falar ainda, não. Só falei isso pra você. Vou dar uma chance de sobreviver. Boa. Ô, louco, tô louco então, mano. Nossa. Ah, materaço. Lixo. Pega a mão dessa materaço aí. Boa. Quebrou a defesa. Nossa, quase pegou ainda. Deu um trabalho, mano. Deu um trabalho, tive que mudar pra Kaguya aqui, mas deu ruim ainda. Brincadeira, eu não vou perder, mano. Eu não vou perder de Ichigo, velho. Cara, se eu perder de Ichigo, eu sou muito lixo, mano. Só faz pra vocês. Se eu perder de Ichigo, eu sou muito lixo, mano. Boa. Nossa, pegou ainda? Como assim, velho? Ah, tá, foi eu que acertei. Ô, louco, quis ficar tension? Ah, eu vou devolver. Cara, eu não vou apelar pro Sasuke, não precisa, mano. Boa. Calma. Opa, Moetsuki, ó. Nossa, pegou o Gekka Tenshi do outro ainda. Ô, garoto. Aê. Calma. Ah, pegou ainda. Não, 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 deu ruim, deu ruim. Nossa, combo bonito, hein. Opa. Opa, não, não, não. Pegou ainda. Ferrou. Nossa, eu não acredito, mano. Pera aí, vou tentar dar uma pelada aqui, senão vai dar ruim, mano. Não vai dar ruim. Boa, pegou ainda. Ó, uma terraça, mano. Ah, você não falou isso, vou ter que mudar meu nome. Perdi de Ichigo, velho. Ó, só o cara. Olha ele, isso, mano. Não acredito que esse cara ganhou, velho. Que raiva, mano. Começamos perdendo já, velho. Aí fica bonito mesmo, hein. Cara, não acredito nisso, mano. Agora eu me chamo lixo. Tô jogando de lixo. Não, sacanagem, mano. Sacanagem, o que é bom, mano. Eu que trolei. Mas, tipo, carrega nós, mano. Você é bom pra caramba no jogo, velho. Ajuda nós, isso. Então vou te meter a mão na tua cara também, velho. Ó, agora vai dar certo, mano. Agora não tem como dar errado. Ah, que jeito, mano. Olha isso. Que jeito, mano. Todo mundo tá manjando essa porcaria já? Kamehameha! Aí, ó, pula tipo isso aí. Não pegou ainda? Boa! Aê! Boa! Pegou ainda? Vamos dar uma levantada nele aqui. Aqui dá pra combar também. Aí, irmão, o que você achou disso? Levanta que não acabou ainda não. Levanta que não acabou ainda não, filho. Opa! Nossa, pegou de cheio, velho. Pegou de cheio! Nossa, esse ataque do Trunks, mano. Isso é bom mesmo, hein?
Olha isso, mano. Só blindando essa porcaria. Esses ataques fortes também. Ficou complicado de operar essa porcaria lá. Boa. Pegou de cheio. Ah, ah. Ó, quase, hein. Beleza, vou longe pra nós. Ah! Ó, boa. Achei que eu ia tomar, velho. Pera aí. Ah, não pegou. Achei que ele ia dar um murro, velho. Ó, oh, pegou ainda! Toma, filho! Isso já era! Nossa, que gritalhada que é! Não adianta gritar não, filho. Piquei o seu no meio, isso compensa não? Vai, Kaguya. Não, filho, não é pra tocar pra você não. Trollou. Ó, oh, eu dei ataque forte ali, hein. Não sei por que não foi. Aê. Compensa não? Nossa, tá bem... Nossa, velho! A Kaguya tá sendo a estrela aqui, não é possível. Boa, Yogai. Bom, aí, agora é o C, mano. Vamos lá, vai, carrega o time nas costas. Não precisa de ninguém não, mano. Só se desossa. Tá louco. De novo essa porcaria? Ah, não, esse foi outro. Ah, tá se achando, né? Toma. Vem pra cima, hein? Vem pra cima. Ah, você tá brincando que pegou ainda? Você não falou isso, velho. Cara, que mentira, mano. Pera aí. Ah, não é pra ter feito isso não, mano. É pra ter ido pra cima. Boa. Calma. Aê, pra bater. Ei, dá um mole, irmão. Levanta. Opa, ah, trolei. Toma. Aê. Isso, veio sempre demais. Aí, ó, pegou, hein. Pegou de novo, velho. Por favor. Ah, você tá brincando. Opa. Dá um zinho de leves. Vai pra lá. Quer ver o Gescatejo? Toma. Aê. É muito rápido, mano. Aê, pelo menos ganhou, fi. O que importa é ganhar. Não importa, não importa que jeito. Não importa o método, velho. O negócio é ganhar. É isso aí, vamos lá. O cara pegou o time de One Piece, velho. Vai vendo. Boa, vamos lá. Bom, que agora é Ichigo, velho. Até que não tá muito feio, tamo com uma vitória e uma derrota, hein. Na data de hoje, dia 28/2. Por favor, não faz feio não, mano. Por favor. Opa. Não faz feio não, irmão. Gostou? Gostou da força ou não? Ó, oh, quase que você toma, hein. Vai ficar segurando essa porcaria? Ah, dá garrãozinho, né? Tá se achando espertão então, né? Ai, que pilantra, mano. Tá espertinho, mano? Redohawk. Opa. Agora você vai tomar. Toma. Não, fi. Ah, eu tô com dois. Achei que eu tava com três já. Pegou ainda. Toma. Cagou e arrebentou você, hein? Ah, quase. Nossa, tu que arrancou isso, mano? Já era, fi. Nossa, velho, já era, faz pra você. O que eu falei? Agora levanta ele aqui, ó. Dá aquela chapada pra cima. É aqui que finaliza ele. Tá louco, velho. Você viu que arrancou que garrão, mano? Tô gostando até agora. Deixa eu ficar frente de levinho. Vem ser como se ele não vai tomar na boca. Viu? Vem ser como se ele não vai tomar na boca, mano. Deu mole. Quase, hein. Ó, pegou ainda. Tá enchendo até quanto essa... Tá enchendo até quanto essa energia, irmão? Aê, foi bem na hora, hein? Bem na hora que foi dar um soco. Toma! Levanta, mano. Vai feio não. Ó, quase. Aê, deu certo ainda. Isso já era, mano. Só fala isso pra você. Toma. Boa. O que eu falei? Aê, garoto. Bela combada, hein? Vai lá, mostra sua força aí, Ichigo. Arrebenta ele pra nós aí, mano. Torra ele. Não, torra não. Frita. Frita, ele vai dar na mesma. Olha o tanque ao cu, mano. Ichigo, pensa, não. Vocês, minha gratidão. Eu que tenho a gratidão. Só alegria, mano. Nossa, nossa, arrebentou o cara, mano. Arrebentou. Beleza, galera? Então é isso daí que eu queria trazer pra vocês. Esse vídeo maravilhoso com a...
Com o Ítico, né? O Ítico tá pelando demais esse jogo aqui, velho. Fala a verdade. Pelo menos ganhamos duas, perdemos uma. Tá valendo, tá valendo. Bom demais. Então, galera, não se esqueça de pedir os personagens, né? Os próximos personagens dos próximos vídeos. E até a próxima live, ô Vírio. Tamo junto. Na costa de leves aí, mano. É nóis. To see.